tenho a Janica, que é qual a fera engrandece. Todo um clube lutador. E aqueles calções? Adidas brancos? O Carlos Manuel puxava até aqui ao embigo. Epa! Então, o que é que fazes? Deixa passear? Então, está tudo bem? Então, está. Então. No verão de 1987, o Benfica contratou os dois mais promissores jogadores do Algarve. António Pacheco e Augusto Jerónimo brilhavam no Portimonense e numa jogada conjunta, o Benfica levou os dois jovens para a luz. Augusto era o craque, Pacheco vinha atrás. Não é por tal coisa, mas sempre falaram que eu é que ia singrar. Eu não tinha nada a ver com a maneira dele jogar. Ele jogava na esquerda e jogava na direita. Era a aula no Portimonense desse ano. E eram a alma do Portimonense. Augusto tinha 22 anos, Pacheco 21. Davam nas vistas o suficiente para os jornais falarem do interesse do grande Benfica. Mas a gente já sabia, porque a gente foi jogar à luz, eu falei com ele. Ele jogou na direita, ele jogou na esquerda, jogou na direita. Empatamos um. E eu ontem falei com ele, olha, que eles andam atrás da gente, vamos lá ver como é que isto cai. Correu bem, que maneira. Demos um baile que o Álvaro e o Veloso nem sabiam para onde é que andavam. Ele para a esquerda, eu para a direita, era um diabo. Éramos um diabo. E depois tínhamos o Javali, que era o César Brito, que a gente chamava-lhe Javali por correr muito. Era uma papa. A gente no Portimonense a jogar contra-ataque com a gente três era uma papa. O Benfica foi buscar os dois com a pressa de quem não quer perder para a concorrência. O tal que viajou com o rótulo de craque mal teve tempo para casar. Pois foi na altura que eu acabei o torneio de Toulon, chego a casa e no outro dia estavam à minha porta para ir assinar contrato com o Benfica, com o Pacheco. Eu assinei, depois tive que anular o meu casamento duas vezes, casei. No dia que casei, no domingo fomos para a Suíça, para o torneio. O primeiro dia que eu cheguei lá, estava muito, muito, muito acanhado. Porque, apesar de estar com o Pacheco, conheci, estava ao lado dele e conhecer eles, conheciam-me como na seleção e ter jogado contra eles, trataram muito bem, mas a primeira reação que eu tive foi entrar e ir para o armário, equipar-me. Chegou lá uma pessoa e disse-me assim, este armário é meu. E eu estava habituado no Portimonense a ter a convivência com os jogadores do Portimonense, era à vontade, era como irmãos, brincávamos, era isso. E eu ali, quando eu vi essa palavra, fiquei um bocado, oi, alto lá, na toa, acordei um bocado, não estou no Portimonense. E de quem era esse armário? Do Diamantino. Ainda por cima, capitão de equipa. O meu corpo tremeu. E os jogadores assim mais conhecidos, depois quando apanhavam jogadores como nós, que chegávamos, que ninguém sabia que eram, praticamente. Havia ali digamos que a recepção, era muito pogoso. É, para mim era uma alegria enorme jogar com certos jogadores, como o Chalana. 28. Sim. Tá bom. E os filhos, quando quiseres, também faço o mesmo. É muito queres? Ah, era para o ano inteiro. Então, apontas quantos queres que eu faço 36. Na altura, haviam lá jogadores que tínhamos que tratar por você. Eu tratava. Senão o Bento principalmente. O Bento. Conhecemos de algum lado. Andaste comigo na escola. Eu lembro em estágio em Berna. Fui chamar para o massagista, que agora já é falecido, o Palhinhas. Oh, Palhinhas, o Bento deu-me um raspanete. Palhinhas, tu andaste à escola com o homem. Na altura que eu apareci, não pode ser nem muito humilde, nem muito, como se diz, vaidoso.
tem que ser ali médio, porque se for muito humilde as pessoas gozam. E o Augusto acabou por ser demasiado humilde? Foi o meu caso, porque fui sempre a mesma pessoa, como disse, fui sempre a mesma pessoa até hoje e isso prejudicou-me no futebol. Mas não foi apenas a personalidade humilde que prejudicou aquele que era apontado como o melhor jogador algarvio, a difícil adaptação à capital, as lesões, a tropa, a vida de casado. Pacheco não tinha nada disso. Fomos para lá, tivemos já a apresentação, mas como ele era solteiro era totalmente diferente, a minha vida era diferente. Era treino, tropa. Quando estava de serviço, estava de serviço. Às vezes nem vinha à casa. Outras vezes tinha que pagar a um colega de Penafiel para ficar para fazer o meu serviço. Outras vezes tinha que fugir da tropa. Fugi várias vezes. Eu nunca pensei de correr atrás de um autocarro para apanhar, para ir treinar ao Estádio da Luz. No caso do Augusto foi... Pois tive aquela lesão. Emergiu o Paneira. Ele tem o facto de tropa atrapalhar muito aquele ano no Benfica, portanto não é uma opção, apesar de ele ter feito vários jogos. 15. Digamos que não é uma opção semanal e com o aparecimento de novos jogadores. O Toninho até dizia que eu era um jogador de categoria, sempre gostou de mim, mas tive muito azar. Tive muito azar porque na altura que eu estava para dar definitivamente eu assegurei a titularidade do Benfica, aconteceu-me esse problema. O da lesão? Aconteceu-me o problema da lesão e, como já disse antes, a tropa. Comecei a faltar a treinos, só jogava às vezes reservas e é um complicado um jogador numa equipa daquelas não treinar. Fui-me um bocado abaixo, psicologicamente fui-me abaixo. E o Pacheco habituou-se bem, o Pacheco conseguiu adaptar-se bem, porque o Pacheco era solteiro, saía com eles, eu não. Eu fui para o Benfica, era casado, minha mulher e eu. Não saía, não convivia com colegas cá fora, não, era muito raro, muito raro. E isso prejudicou-me também. Pensei, bom, não vou ficar no Benfica. O Toninho não está a apostar em mim. E eu pensei, falei com a minha mulher e disse, tu não estás a adaptar. Eu também estou a ficar um bocado revoltado. O melhor é a gente regressar para as pessoas que gostam da gente. Depois de vários empréstimos, já sem a pressa de vencer de outros tempos, foi calmamente até ao final da carreira. 15 anos depois de ter vestido a camisola encardada do Benfica, abriu as portas uma nova profissão, um trabalho que já executa há outros 15. Sou caixa profissional de peças, tenho curso, identifico material para os carros e é a minha vida, é muito bom. Fui um bom jogador e um grande homem. Isso se calhar é mais importante do que outras coisas. Para mim foi mais importante ser um grande homem, porque sempre respeitei a minha família. E optei para a minha família e curtei um bocado de futebol. E estou orgulhoso. E não se arrepende de nada? Não.